Fala pessoal, estamos aqui numa represa, a pesca está fechada e a gente veio atrás única e exclusivamente das tilápias, que é o peixe que a gente pode pescar. Eu vou testar essa massa aqui, ó, uma liga muito bacana, bem cheirosa. Depois eu vou passar a receita aí para vocês, beleza? Tilápia boa, tilápia boa, no bichinho de laranja, ó a bocuda no bichinho de laranja, tilapinha selvagem, boa, tilapinha boa, tilapinha de quase meio quilo, pesca de tilapinhas selvagens em represas abandonadas da região. Tilapinhas boas, começando o dia as tilapinhas. Essa é bonitinha. Pessoal do Pescaria Alegria, essa é meio nova. Uma tilapinha aqui, ó, na moela de frango. Essa eu nunca tinha visto não. Mais uma dica aí. Abraço.